Eita galera, rapaziada, acabei de chegar aqui na serva. Mais uma vez, para dar abastecendo e mostrando para vocês, né? Nunca mais vim aqui, galera, na serva. É, tá tendo muita surpresa aqui, viu? Para falar para vocês que estou impressionado bicho, com o que tá acontecendo nessa serva. Eu não sei, galera, o que é que tá andando aqui, né? Já baldearam a água, eu vi rastro ali. Um rastro de porco, galera, ali, né? Um rastro dos porco porcos e um rastro pequenininho, bicho. Eu tô desconfiando, galera, que se foi uns porcos do, do vizinho que se soltou e andou aqui, bicho, vai dar trabalho para nós manter essa serva, viu? Mas ao mesmo tempo, não tem alguma coisa aqui que não bate, né? Com, com porco assim, com essas coisas. Né? Porque não, não andar direto, galera, né? Se eles se eles tinham acabado com o todinho, da serva aí tudo. Mas ó, o milho que nasceu, ele não mexeiro no chão, não mexer mais, ó. eu Comer, comer, no chão, ó. E tem muito espalhado ainda, né? Baldearam a água. O que acontece aqui? Hoje nós viemos fazer a, a, a camuflagem aí com, com o pai de banana. Que um parceiro aí me, me, me ensinou aí, né? Inscrito aí, galera. E, e, e olha o que acontece: na hora que eu cheguei aqui, trouxe água. Pra nós abastecer mais um pouco ali. E, rapaz, tá aquele negócio, bicho. Ó. Na hora que eu olhei pro pé aqui, ó. Galera, todo molhado, ó. O milho. Babado, ó. Tá vendo? Molhado aqui, ó. Isso aqui foi, foi cedo, bicho. Porque agora é 8 horas. Galera, 8 horas da manhã, né? Pode ter sido de madrugada, de, de noite, coisa do tipo assim, ó. Tá vendo? Aí como é que anda um porco aqui? Não compro todo meio do chão. Né, ó? É um ser não, bicho, que é não? Um mistério não aí. É alguma coisa. Mas deve ser algum. Eu tô desconfiando, é de um viado, viu? Se tiver vindo, ele tá vindo pela noite. Né? O jacu andando. Claro, o jacu não para de andar. Né? E molhado aqui, ó. Deixaram molhado aqui no, no, no pé do, do corpo. Aqui é vocês sabem, né? Depois que eu botei, ó. Você triscou aqui o milho ó. Qualquer bicada que o bicho der aí, o mi tá descendo. Viu? Aí tava defeito aí, aí. Né? Só que o bicho não comeu todo não, o milho não. Pode ter acontecido dele ter comido o milho todinho. Não batido aqui. Mas não tem como não bater aqui não, galera. Que o bicho vou comer aqui vê, ó. E comeu, esse assim foi. Não sei, não sei mesmo. Não sei nos comentários aí, viu? Que pode ter sido aí o que é. Que não tá vindo de noite. Olha de noite o que é esse bicho aí. O parceiro vai botar uma câmera aí também. E o disse que vai trazer a câmera pra botar aí. Pra nós olhar o que bicho é esse. E ficar ligado, galera. Que esses catingas aqui, viu? É perigoso aí pra cima. Mesmo aqui é próximo de casa, galera. Não é muito longe, não. Mas tem onça, viu? Onça, onça de bola, a vermelha. É mais nada a ver. Isso aqui não é, não é onça, não. Pô. Isso aqui é... Isso aqui vai ser viado ou kaitu, galera. Ou coisa do tipo, né? Porco. Se fosse porco de casa eu encontrava eles aqui né um pouco de casa porque não, não, desde o dia que eu vim eu não, não, não vi nem mod desses porcos aqui por perto não e, e só vem e quando o cabo vem não vem nada só vê o rastro e isso aí então eu tô desconfiado viu agora olha jacuzão aí ó pena dele aí tá vendo jacu galera eu esperava em mais só tem dois por enquanto lembrando que eu botei outra rede camuflada a nova que eu comprei lá na selva vou mostrar pra vocês daqui a pouco Trouxe aqui todo equipado também, não vou arrumar banana de tudo não. Tô aqui com um punhalzão aqui, viu? É, eu vou estar tá pausando o vídeo. Porque eu não trouxe outro suporte de peito, Olha que coisa linda, galera. A pena do Jacu. É, vou estar tá abastecendo aqui. Abrindo o cano aqui, né? Bom, galera, abastecer. E eu medi ó, uma... Eu vou fazer um esquema aqui que eu mostrei pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês. Eu medi, eu medi o um milho aí. Eu vou ver se tá com a mesma coisa. Agora eu não tô lembrado direito. Cadê a vaquetinha? Vou colocar a vaquetinha aqui para nós botar ali dentro para nós ver tanto de milho que tem. Galera, eu acabei que pegar uma vaqueta aqui, ó. Pauzinho, vamos botar aqui. Estão vendo aí a boca do cano, vamos botar aqui. qualquer bichinho que você der, derrama. Encostou no milho. Tá um palmo, galera, de milho, ó. Tá isso aqui de, de, de milho, ó. O milho tá bem aqui, ó. Então, tão comendo com força, viu? Não sei o que é, né? Aí, vou abastecer aqui agora. Camuflar o cano aí com as pai de banana. E tirar um caruá pra amarrar, viu? Daqui a pouco eu volto com vocês aí pra mostrar o resultado do jeito que ficou. Vou mostrar pra vocês o sistema aqui como é, galera, ó. A mão aqui é ruim de mostrar pra vocês, mas aqui acabar de derramando no meio dentro. Vou adiantar aqui logo eu volto. eu volto pra mostrar pra vocês. Eu vou trazer mais um pouco. Aqui que eu vou pegar daqui a pouco. E aqui, galera, não nem botar a tampa. Esse cano é um cano muito grosso, viu? Ele é um cano meio fino. E agora eu vou medir de novo, que é pra eu saber onde é que vai ficar. E eu Vou fazer a marcação nesse pau depois, que é pra quando eu botar aqui eu saber o tanto que eles comeram. Se comeram muito ou pouco. Pronto, bem aqui pegou o mic só ainda olha meu viu pronto meu quando eu sei quando eu vim eu já sei meu tava tava meio né não deu tanto que a vão comer agora vamos camuflar o cano galera vou tirar um, um caroá ali com, com uma punhalzinho aqui aí vamos tá colocando a casca de banana por trás assim ó a casca de banana é coisada né se não acho que não brincar assim tirar caroá mas o cara para amarrar só que ideia boa passei aí, parceiro aí nos, nos... Mordeu aí de... isso nós tá fazendo. Eu vou pegar que é pra não cair o dele sair daí. Eu vou colocar assim todinho, depois vou passar um caruá amarrando. E aí galera. Tô aqui na beira do, do caruá debaixo da, da do trepeiro. Acabei de tirar aqui um pedaço, as enfias, que é pra nós poder amarrar lá a casca de banana no cano. E olha só, aí tá nosso trepezão aí federal. Com a rede camuflada nova do outro lado. Dá cor da catinga, um dá da, da catinga e outra dá com do, do coisa. Vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo lá o movimento. E aqui, galera, vocês estão vendo esse, esse destocado aqui, ó. De nome de... De, de coisa aí. Aqui foi uns kaitu um tempo. Tinha aqui. Passaram aqui debaixo, da semburando. Esse monte de aí devastado aí. Devastado a moita de caroá Beleza? Galera, também fala a respeito da rifa. Nossa rifa também, né? Graças a Deus tá dando certo, galera. Eu peço a vocês aí. Compartilhe para os amigos aí, beleza? Pode participar qualquer pessoa de, de qualquer região. Quanto número quiser, viu? não dar dúvida aí. Se tiver dúvida, pode deixar aí. Eu vou estar tá deixando o link aí na descrição. Viu? Do, do grupo aí, para quem não sabe ainda. É a PCP Bima 336. Completa, viu? Com a Luneta Onarosa Gold Crow 4x32. É 5.5, galera? E o que mais? É a bomba, né? O magazine, a nota já vai no nome do ganhador Frete grátis, viu? Então para nós conseguir pegar aí a, a A outra PCP aí Que é a M22, né? Que eu quero Então, já bem mais esclarecido para vocês aí Mais uma vez, viu? Então, vou desfiar aqui o O, o caro A. Aí nós vamos amarrar aqui, aí o jeito que ficou, tá vendo? Aí aqui eu vou subir mais um pouquinho isso aqui, olha Pronto, vai ficar só essa brechinha aí, ó E aqui vai ficar camuflado, tá vendo? Ah, escondido Vamos, quando eu terminar aqui agora eu volto com vocês pra mostrar o, o resultado final e bota água aí. Galera, fiquei impressionado aqui o jeito que ficou aqui, viu, bicho? Quando essa casca de banana aqui secar. Meu amigo, tu é doido. Olha a diferença o jeito que ficou, olha. Tá vendo, ó? Eu só deixei mesmo o corrado embaixo. Tá vendo? Aí agora ficou show, meu amigo. Olha, bicho. Então parceiro aí que deu a ideia aí, meu amigo, ó. Forte abraço aí, viu? Ficou top, que eu ia pintar, galera. Display marrom, mas. Depois dessa, viu? Tu é doido. Ficou é bom demais, ó. O, o, a tinta nela deixa o fedor. Principalmente display, é forte de marro. Bicente. Bicho, bicho, que é cento, E aqui não. que é natural. Né? Casca da banana. Depois, se. Cortando que for secando, for desgastando, eu vou trazendo mais. Sempre botando mais do jeito que tá aí. Agora ficou top, ó. Então vamos botar água. Galera, bota água aí. Tá ligado aí, bicho. Essa catinga aqui, meu amigo. Vamos ver o que é que tá acontecendo aí nessa, nessa, nessa cor. Nós temos que vir tu água. viu? Oita tá água aí, ó. Ó. Lama. Lama pura. Baldear a água todinha, bicho. Eu vou trazer mais outro balde que é para botar para sangrar aí. Ela. Ela limpa. Mas aqui dá do bicho beber. A fé da a porca aí, viu? Ó, ninguém sabe que tipo de porco é, né? Porque que porque fosse porco de casa, galera, mais uma vez não saía daí não. O bicho não invadia aí. Não saía acabar. Por enquanto não ia acabar sumindo, saía. E aí, só vamos descobrir com a câmera, acaba. Aí. Botando a câmera, eu tô caiando, né? Jacu. Cor... Jacu, acho que acredito que é o mesmo dois ainda que estão vindo. Mas pode ser que ele estraga o rebanho, né? Mas tá mostrando pra vocês. Então tá top, viu? show de verdade. Então é isso aí, galera. Mais uma vez, lembrando: o link da nossa rifa aí tá na descrição. Comentário fixado, viu? Se tiver alguma dúvida, pode perguntar. Custa apenas 30 reais, galera. São 160 números, beleza? Na nossa rifa. E é isso aí. Tem mais alguma dúvida aí, vocês perguntam aí. A galera lá já entrou. Um rebanho lá, bom. Vamos dizer assim, já entrou uma galera boa lá, botando pocão, viu? Então bora participar aqui. E a chance é, é grande de você ganhar aí a máquina, viu? Pois, até a próxima aí, se Deus quiser.